Quer ficar mais afiado? Então se inscreva no canal e não esqueça de deixar o like no vídeo. No Brasil, que nós estamos inferno, estamos no calor, eu duvido que ele dure tanto tempo, tá certo? É muito provável que ele vai ter um pico, vamos chegar a 1.500, 2.000 casos? Muito provavelmente sim. 5.000 eu acho pouco provável, mas é possível. 25 eu duvido fortemente. E mesmo que nós tivermos 4, 5 mil, ele vai acabar em aproximadamente 3 meses, ou seja, até maio. Aí nós vamos preparar para o surto da influenza, tá certo? Que é uma doença mais grave, uma doença mais forte, e ninguém ouve, todos esses anos, ninguém fechou escolas por causa da influenza, não é verdade? Alguém fechou a escola por causa de sarampo, que era muito mais contaminante, contagiante? Não, né? Então, mãezinha, fica sossegado. A pior doença que você vai enfrentar agora não é coronavírus. É uma doença, um vírus chamado pânico. Isso vai dar mais dano para você e para sua família. Sossegue. Trate como fosse o que ela merece ser. Uma doença resfriado leve. Diante de todos os fatos apresentados, reitero o dossiê entregue a essa casa. É uma peça de horror, realmente. Produzida a partir de dados furtados de pacientes, sem qualquer autorização expressa. O que configura crime, que precisa ser investigado. Esses dados precisaram ser manipulados para deturpar a real conduta de mais de 3 mil médicos. E dessa maneira, após furtados e adulterados, pudessem ser usados para atacar uma empresa idônea. O modelo de operação chama atenção, pois os acusadores nunca levaram os dados à justiça. Sempre tentaram ferir a imagem da Prevent Senior na imprensa, com denúncias anônimas e, posteriormente, buscavam contato com o nosso setor jurídico para firmar acordos. A Prevent Senior pediu autorização e consentimento dos pacientes que receberam a hidroxicloroquina? Quando foram feitos estudos, sim, todos os pacientes receberam o termo livre esclarecido e nós temos todos os termos que os senhores precisaram. Então me responda pelo menos uma coisa. Quais foram os responsáveis pela testagem massa da hidroxicloroquina em pacientes com Covid-19? Senador, não houve testagem em massa. O senador Otto está... A aplicação da... Os responsáveis pela receita, pelo receituário de que uma unidade de saúde pudesse aplicar hidroxicloroquina e azitromicina em massa. Pode dizer quem, os quem nomes, foi por favor. O autor? Não houve responsáveis, até porque a autonomia médica de cada um dos 3 mil médicos... Olha que nós temos prova de que houve. O senhor, e nós também temos, senador. Nós temos provas justamente do contrário, que não foi em momento algum incitada qualquer situação como essa. Há relatos de que vários pacientes receberam a cloroquina, mesmo que pertencesse a grupos com contraindicação para seu uso. Quais foram os profissionais que avaliaram a conformidade da prescrição de cada pessoa? Senador, como eu acabei de lhe dizer, cada uma das prescrições foi feita pelo médico em conversa com seus pacientes. Em casos específicos, como o citado pelo ilustre senador, eu peço que um requerimento para uma resposta em 72 horas, para que possamos avaliar caso a caso. Um representante que vende Prevent Senior dizendo que faz o contrato e já recebe o kit. Eu trabalho com Prevent Senior. Você vai me passar os dados que eu vou pedir para você, tá? Aí eu preciso do telefone de contato, porque eles vão ligar. Aí pagou o primeiro boleto e ativa o plano. O kit vai após o contato telefônico. É assim que funciona. Tá bom. Implantou o plano, aí ele fala na central, eles mandam o kitzinho dos remédios preventivos. Tá rápido. Eu estou prevendo aí, até sexta-feira eu envio o kit aí da sua mãe. E aí vem o que nesse kit? Geralmente é a ivermectina, para fortalecer o sistema imunológico e evitar a contaminação. Entendi. Deve vir aquela cloroquina, essas sim, coisas? Sim, sim. É o kitzinho completo. Porque assim, ó, vamos entender, preventivo, o que eles querem é evitar que o cliente seja contaminado, porque isso vai gerar custo.
Certo. Então, dessa forma, o que é o correto para evitar? Prevenir. Senhor presidente, eu acho que não pode e nem deve haver nem espaço, nem proteção, nem leniência ou tolerância com quem faz da medicina um campo de provas com cobaias humanas. Vossa Senhoria confirma que a Prevent Senior, como acabamos de ver, enviou kits aos seus beneficiários? Senador, fica muito claro que essa imagem, esse áudio que está sendo utilizado, ele nunca foi averiguado. Não foi averiguado quem era essa pessoa, porque eu desconheço. Ah, mas nós, esse isso aí tipo nós temos a comprovação, nome, tudo isso. Isso é uma prova que a Comissão Parlamentar de Inquérito está exibindo, depois da absoluta, da total identificação. Confirma ou não confirma? Eram enviadas as medicações prescritas pelos médicos. Nunca houve kit. Então, não. Senador, variavam as prescrições, como eu disse para o senhor. Claro. Claro, mas a pergunta é uma pergunta concreta. Vossa Senhoria confirma que a Prevent enviou esses kits aos seus beneficiários? O que foi Eu não estou nem discutindo que produtos continham. O que foram enviados foram medicações conforme a prescrição médica. Ah, foram enviadas medicações conforme a prescrição médica. E a orientação de algum diretor? De modo algum. Nenhum, nunca orientou? De modo algum. Nós temos sobejas provas e vamos exibir aqui ao longo... Por favor, senador. Qual é a relação da Prevent Senior com a médica Nise Yamaguchi? A doutora Nise Yamaguchi, ela é uma médica que tratou pacientes que tinham o plano Prevent Senior. E a doutora Nise Yamaguchi, no começo da pandemia, como os senhores mesmos expuseram a data, no dia 4/4, ela procurou a minha pessoa... justamente para entender o que estava acontecendo naquele momento. Qual é a relação da Prevent Senior com o biólogo que estava, apareceu prescrevendo remédio aí, não era médico? É o virologista. Virologista. Ah, virologista. Virologista. E Paulo Zanotto? Nenhuma relação. Não, nenhuma relação. Mas ele falou que redigiu o protocolo. Não, eu não sei qual protocolo que ele redigiu. Ah, mas... vamos perguntar para ele. Não, não. O senhor estava presente com ele. Presente na live. O senhor estava presente. E os senhores viram que em momento algum eu falei nenhuma palavra. Sim, e quem falou? Calou, consentiu. Não, senador, sabemos que esses vídeos são claros e têm a opinião do senhor Paulo Zanotto. O senhor Paulo Zanotto, ele expôs claramente a opinião dele. Mas ele disse... Ele nunca ele participou. Ele referiu fatos. Disse ele que, nunca... Disse que o Luciano tinha lhe procurado e que eles eram almas elevadas fazendo bem. E o senhor consentiu. Senador... Dizia com a cabeça. Deixa eu fazer algumas claro, perguntas. Claro. Como se deu essa aproximação com os membros do governo e quando ela começou? Não houve qualquer aproximação com os membros do governo. Quem foram os interlocutores por parte da Prevent nesse relacionamento com o governo? Senador, volto a repetir. Não houve qualquer aproximação que gerasse qualquer tipo de permanência ou recorrência de contato. Perfeito, a mensagem é clara. Todos os pacientes com suspeita ou confirmados de Covid, na necessidade de isolamento, quando entravam no hospital, precisavam receber o B34.2, que é o CID de Covid, e após 14 dias ou 21 dias para quem estava em UTI, se esses pacientes já tinham passado dessa data, o CID poderia já ser modificado porque eles não representavam mais risco para a população do hospital. Uma vez que eles já tinham... O senhor, como médico, é inacreditável. Isso é inacreditável, senador. O senhor realmente não tem condição de ser médico com a desonestidade que o senhor diz agora. Senador, sinceramente, por favor, modificar um código de uma doença, senador, é um crime. O código... Infelizmente, o Conselho Federal da Medicina não pune o senhor. Senador, o código, a mensagem é clara. Senador Alberto, o que foi, respondeu, que eu não entendi? O que foi, senador? Jeito ouvir, Vossa Senhoria.
Vossa Senhoria foi desonesto. Na verdade, senhor presidente, o que está acontecendo é que eles consideram que depois de 14 dias esse paciente não tem mais Covid. Ou que depois de 21 dias ele não tem mais Covid. Essas pessoas que morreram, morreram de complicações de quê? De Covid. É Covid. É óbvia a falsificação que foi levantada aqui. É uma fraude. Não é Covid que mata. Não é o Covid que mata. O que mata são as consequências da Covid. Porque ela afeta. Afeta o pulmão, a cabeça. A formação de Vossa Excelência falta honestidade, integralidade para ser médico. Em diversas mensagens, em grupos de diretores e médicos da Prevent Senior, é citada a política da obediência e lealdade. Obediência e lealdade. O senhor poderia exibir essa mensagem, senador? Vossa Senhoria poderia explicar o que é essa política e qual é o seu objetivo? Senador, o senhor poderia exibir essa mensagem? Eu estou citando e perguntando o que é essa mensagem. Essa mensagem... É óbvio que se eu estou citando isso é porque eu tenho, né? Essa mensagem, ela fazia parte de uma sigla de um ex-diretor e ela faz parte de uma mensagem que foi colocada em 2017 na gestão da outra diretoria. 2017. Como já foi expressado aqui anteriormente... Quem é esse diretor e essa sigla significa o quê? Essa sigla é uma sigla que ele utilizava, de lealdade e obediência, e ele tentava espalhar na empresa inteira e ele saiu para ir para a concorrente. É, que impregnou a cultura da empresa, não impregnou, lamentavelmente. De modo algum. Mas você pode dizer quem era esse diretor? Impregnou a cultura. Essa sigla? Chama-se Anderson Nascimento. Eu gostaria de elevar o senhor Pedro Benedito Batista Júnior à condição de investigado desta comissão parlamentar de inquérito. E quero comunicar que, adicionalmente, mandarei todas as informações colhidas aqui na Comissão Parlamentar de Inquérito, adicionalmente, para a Procuradoria de Justiça do Estado de São Paulo, porque esses fatos aconteceram lá, né, e há um desejo, um propósito muito grande do Ministério Público do Estado de São Paulo em levantar essa circunstância, essa situação, que nós mandaremos, claro, para a Procuradoria-Geral da República e, adicionalmente, eu mandarei essas informações, esses documentos, para a Procuradora do Estado de São Paulo. É muito triste isso para a sua vida. Olha o que você fez com a sua família, velho. O que eu fiz com a minha família? Rede nacional, cara. Para que você fez? Você conversou com a sua esposa que você ia fazer isso? Agora, o que a minha família tem a ver com isso, Pedro? Por acaso você está me ameaçando, cara? O que você fez? Você se expôs de uma maneira que não tem volta. Ótimo, você então, cara. A sua vida, olha, o que você construiu até hoje. Se o que o Pedro, nacional. O negócio é o seguinte: se eu já expus a minha família, como você está dizendo, então já está feito, cara. Não tem mais o que conversar. Mas você pode voltar atrás, porque o cara ainda está fazendo matéria, velho. Eu posso voltar atrás com o quê? Você pode voltar atrás, pode falar para ele. Fala assim: olha, eu estava passando por um mau momento e eu não quero que vá ao ar. Você tem muito a perder, velho. É sua vida, é sua família, cara. Sim. Que vai ser exposta, velho. Isso não é ameaça, cara. Isso é conselho de quem ficou com você os últimos 7, 8 anos, velho. Sei, um conselho. Pô, o do Anthony Wong foi manipulado, não foi? O que foi manipulado, Anthony Wong, velho? Olha as coisas que você tá falando. O que foi manipulado, Anthony Wong? Ele não foi dito na declaração de óbito dele, foi que ele faleceu de Covid? Ele não foi de Covid, velho. Ah, não foi? Ele não foi de Covid, velho. Não? E é aquilo que tá no prontuário dele, então? Não foi de Covid. Ele não morreu de complicações de Covid. Ele entrou por causa de um sangramento gástrico, você sabe disso. Por que a Covid não consta da declaração de óbito da senhora Regina Wang? Como o senhor mesmo disse, o senhor terá acesso aos documentos para poder avaliar. Porque é uma farsa que será desmascarada aqui pela Comissão Parlamentar de Inquérito. Infelizmente, porque um filho que utiliza dessa forma a sua mãe, trata com Covid no hospital, com os medicamentos do tratamento precoce, e nós temos comprovação de que ele recomendou a médicos: olha, escondam que a minha mãe foi tratada com cloroquina para não desmerecer a eficácia do plano. Isso é uma coisa macabra, escabrosa, reprovável, repugnável sobre qualquer aspecto. E assim, se o senhor me permitir, doutor Pedro, nós temos o prontuário. Vamos ao prontuário aí, da paciente, no que o prontuário diz.
Vamos aí, prontuário da paciente. Vamos ao detalhe do prontuário. Recebeu previamente azitromicina, hidroxicloroquina, prednisona, colchicina. Isso é bem importante do prontuário. Recebeu previamente, não está recebendo. Posteriormente, ela recebe, sim. Tá. Posteriormente, continue lendo, senhor Randolfo. Doutor Pedro, ela recebe posteriormente. Que ela não recebeu o tratamento precoce. A mesma coisa que o senhor Luciano Ramos falou. Não podemos mais cuidar de quem morreu, mas podemos cuidar de quem está vivo. Tome a decisão acertada. Eu me cobro hoje que eu poderia ter salvado a minha mãe, de repente, se eu tivesse feito o preventivo. Será que nós não poderíamos ter feito isso? E agora eu fico me perguntando, e se tivesse feito? Será que eu não estaria viva? Levaria a qualquer Jorginho, lugar. Você levaria é sua mãe para prevencênio? Não, quem tô, falou aqui? Não estou falando isso, eu acho. Eu estou falando é isso. Eu acho que o Luciano que não está aqui, não pode ser atacado assim, o senador. Não, ninguém está atacando, não. Ele não está presente aqui para se defender. É um empresário sério de Santa Catarina que merece respeito. Não sei se ele vai vir. Ninguém está atacando, não. Está considerando que ele é um desalmado. Não, então como vamos. Como é que manda esconder? Vamos respeitar até a memória. Acho que deveríamos convocá-lo. Vamos respeitar a memória da mãe dele. Desalmado? Ele é que é um desalmado, filho desalmado.